Hoje eu conversei com a Erica e com o Austin. Eles encomendaram o primeiro bolo de aniversário do filho deles, o Adrian. Oi. Oi. Eu amo bebês dos outros. E no que podemos ajudar? Olha só. Então, na cultura coreana, o primeiro aniversário é muito importante. Ele é chamado de Dol. E uma das coisas mais importantes dessa festa é que nós colocamos objetos que simbolizam o futuro do bebê. Então, ele engatinha e escolhe um. Por exemplo, vamos colocar um estetoscópio. E se ele escolher o estetoscópio, então ele vai ser um médico. Então ele vai escolher a carreira dele na festa de aniversário. Isso, vai escolher o futuro. Então pode ser um instrumento, pode ser um estetoscópio, pode ser um livro, se ele for um estudioso. Temos um livro, temos uma caneta, temos uma corda simbolizando vida longa e também temos uma nota de 100 dólares. Mas você sabe o que isso significa, não é? Lá em casa chamamos de bufufa. Bufufa, ele gostou. É, já sabemos para onde ele vai engatinhar. Ah, temos também uma espátula, porque minha irmã é chefe de cozinha. Chefe ou confeiteira? Chefe. Tudo bem, tudo bem. Que maravilha. Uma espátula. Muito legal. Hoje vamos fazer o bolo de aniversário coreano. É o primeiro aniversário do Adrian. E vamos pôr várias miniaturas para representar o futuro dele. Decidimos fazer um bolo de 3 andares. Eu e o Danny vamos cobrir. E depois o Joe e a Tiny vão fazer as miniaturas. Vão colocar miniaturas no bolo para representar o significado do primeiro aniversário. O Adrian vai escolher um brinquedo. E a partir daí vai seguir sua trajetória de acordo com suas tradições. Mas eu acho que no final das contas o que importa é ser feliz. Agora vamos colocar a bola bem aqui. Eu sempre gostei de esportes, por isso, quando eu era criança, eu queria ser jogador de futebol. Acredite se quiser, eu já trabalhei no restaurante grego, já trabalhei com construção e só depois disso vim trabalhar na confeitaria. Mas sou feliz. Prontinho, a advocacia está aqui. As esculturas ficaram ótimas, ficaram melhores do que eu imaginei. Nós colocamos tudo o que podíamos para o Adrian. Bem-vindos a Carlos Bakery. Obrigado. Ela disse, obrigado. Tô vendo que você trouxe um monte de ajudantes. Conta pra mim o que vocês precisam. Eu precisava de muitos ajudantes, porque esse bolo é pra uma mulher extraordinária. Minha esposa, Bren. Estou no exército há 20 anos e acabei de voltar do meu 10º deslocamento. Perdi muitos aniversários, então decidimos fazer um bolo especial pros 40 anos dela. Você já sabe como que era o bolo de aniversário da sua mãe? Um bolo que fale de Nova York? Certo, tipo essa foto aqui? Isso, acho que assim tá legal. Certo, e o que mais? O pôr do sol. Ela adora ver o pôr do sol. Tiramos essa foto lá perto de onde moramos. Ela adora assistir o pôr do sol, os navios chegando. Nós sempre vamos passear lá. Entendi. Nessas horas que a gente vê o que realmente importa, né? É. Pois é, e vocês querem que esse bolo seja de que sabor? Ela gosta muito, muito mesmo de chocolate. E também Entendi. De framboesa. Quem não gosta? É uma bela combinação. Que tal limão e framboesa? Certo. Vocês querem um bolo de 2 andares. Isso. O que vocês acham? Beleza. Vai ser um prazer fazer esse bolo. E pode ter certeza que vai ficar incrível. Você gostou do bolo? Bom, foi um prazer conhecer vocês. Muito obrigada. Eu é que agradeço. O prazer foi todo meu. Um bom dia pra vocês. Tchauzinho. Tchau, fofinha. Esse bolo vai ser recheado. As 3 camadas de baixo vão ser de mousse de chocolate e framboesa. A camada de cima vai ser de torta de limão. Os bolos simples e pequenos são sempre os melhores. Eles geralmente são para uma grande ocasião. As pessoas adoram. E você tem uma grande participação num momento especial na vida delas. Laranja. Tudo a ver com o pôr do sol. Não é? Legal, tá começando a tomar forma. Um lindo pôr do sol na ponte Verrazano. Certo? Eu adorei trabalhar nesse bolo. Tudo que envolve os militares me agrada bastante. E uma homenagem dessas é muito especial. Colocamos um pouco em cima e você mexe na camada de baixo. Fizemos umas maçãs pro bolo para representar os amores da vida dela. O marido e os 5 filhos. E vamos colocar em volta do bolo. Vai ficar bem legal. Prontinho. Gostou? Legal. Que tal um pouco de vapor nessa ponte? O que você achou? Oh, uau! Que lindo, Corey! Ficou adorável! Acha que ela vai gostar? Ficou perfeito! O bolo é pro aniversário dela.
A maçã é o símbolo de Nova York e aí elas representam também os 5 filhos, a mãe e o pai. O que você achou? Adorei. Eu também. Ótimo. Bom trabalho. Olha só, a minha irmã, a Mary, falou comigo porque foi procurada por 2 meninas de 11 anos que são DJs. Elas DJ, são... DJ, tipo... É, wiki, DJ. Ah. Eu já fiz bolos em forma de pinhata, mas eles não tinham doces jorrando deles. Um bolo não tem uma cavidade vazia. Um bolo geralmente é cheio. É só bater com um deste aqui? Eu prefiro bater com um bastão. Eu só quero bater pros doces saírem. É, eu entendo. Quando você pensa numa pinhata, todo mundo quer pegar um bastão e bater. Mas não dá pra fazer isso com um bolo. Um golpe e o bolo já era. Olha, imagine que isso é uma pinhata. Lá vem. Beleza? Uhum. Então, olhem. Se quiser comer o bolo depois, você não pode despedaçar ele todo no chão. O bastão não vai funcionar. Então, a minha teoria é meio que montar o bolo em faixas e assim eu posso criar um vazio, ok? Então, eu imagino que quando você cortar o bolo, porque você corta um bolo, você não bate num bolo com um bastão, os doces vão jorrar para fora. O bolo estava acabado e preparado. Então, era hora de colocar os doces no bolo pinhata, cara. Aê, agora tá pronto. O bolo pinhata ficaria bom com bico de confeitar, porque achei que nenhuma outra cobertura daria um visual mais autêntico do que o bico de confeitar. A pinhata tem uma textura felpuda e eu achei que daria pra fazer com creme de manteiga. Tá, Mary, segura isso aqui. Pode deixar. Beleza. Pronto, levanta. Não tropeça, não. Cuidado, puxa vida. Tá ótimo. Abre a porta, obrigado. Eu vou abrir a porta. Valeu. Não quero que se esforce demais. Quando a gente viu o bolo, era um bolo bem grande e colorido. E embaixo tinha muitos doces. E era o que a gente tinha pedido. Quem quer comer bolo? Eu! Era a hora da verdade. Se eu tivesse feito o que achava que tinha feito, eu ia cortar o bolo e os doces sairiam voando. Era hora de ver se eu tinha feito a coisa certa. Bem-vindo a Carlos Bakery. Como podemos te ajudar? Bom, então, meu avô está completando 100 anos. Uau! Pois é. 100 anos. É 100 anos de vida. Isso merece uma comemoração. Com certeza. É sim, é uma bênção pra gente. Legal. E você pensou em alguma coisa ou... Sabe, eu queria alguma coisa que mostrasse quantas vidas ele influenciou, que mostrasse o alcance do trabalho dele. Eu entendo. É a velha história do imigrante. Ele tá em Nova York há quanto tempo? Ah, uns 70, 80 anos. Ele veio de Porto Rico quase sem dinheiro. Ele trabalhava em Garment District e só trabalhava com coisas estranhas. Ele veio pra cá sem nada, só com muitos filhos. São 13 filhos no total, então são mais de 80 pessoas, entre Nossa. Netos, bisnetos, e eu... Caramba! Eu realmente queria algo que homenageasse a todo mundo, sabe? Toda a família. Com certeza. Sim, a família, porque isso simboliza o legado e a vida dele. E qual é o recheio que você quer? Ah, eu acho que de chocolate com baunilha e creme. Tô ansiosa pra começar. É, vai ser divertido. Muito obrigado. Não tenho que agradecer. É só achatar um pouquinho, tá vendo? O projeto desse bolo é basicamente uma árvore genealógica. Para fazer o tronco, usamos fondant de chocolate e fizemos uma textura com uma ferramenta. Nós fizemos as ranhuras e os talhos para ficar parecendo real. Nós fizemos o tronco, fizemos os galhos, cortamos as flores e agora vamos colocar os nomes. E tem muito nome. É, acho que não dá para usar muitas cores diferentes. Não, faz vamos a mesma usar a mesma cor. E você prefere começar com os maiores? É um trabalho minucioso, porque tem muitos detalhes. Nós tivemos que fazer esculturas muito grandes, sabe? Mas esse bolo é muito importante e temos que fazê-lo com perfeição. São 82 nomes diferentes, temos que escrever os nomes certos e temos que cuidar de todos os pequenos detalhes também. Isso aqui é tudo do José Isso. Luiz?
Beleza, terminamos. Ficou legal, hein? Pois é. Que bom que conseguimos colocar todos os nomes. Eu tô chocado. Um homem de 100 anos já viveu muita coisa. É mesmo. Isso aqui é... Isso aqui tudo é família dele. O Bud quer que o recheio do bolo seja de pavlova. Para isso, vamos usar kiwi e morangos para manter tudo bem simples. Vamos pegar o nosso creme de confeiteiro tradicional e vamos misturar com um pouco de chantilly fresco. Eu já experimentei, é gostoso. São frutas misturadas com merengue. Quando eles experimentarem esse bolo, eu tenho certeza que vão adorar, porque vai ter o sabor de pavlova. Nossa, delicioso. É, ficou bom, né? É bem cenográfico, então eu pensei em fazer umas montanhas aqui. Acho que também podemos fazer umas camisas de rugby aqui. Podemos incorporar a paisagem ou alguns outros elementos da Nova Zelândia. Como o recheio de pavlova já está pronto, tá na hora de mandar ver no bolo kiwi. Beleza, eu pensei em colocar uma ovelha bem peluda aqui. Com a carinha, patinhas e tudo mais? É, gostei disso aí. E se a gente cobrisse uma camada com fatias de kiwi? Ah, a fruta kiwi. Eu queria muito fazer a ave kiwi. Elas são muito fofinhas. Ah, dá pra fazer a ave na camada de cima. Vai ficar ótimo. Adorei. Kiwis! O bolo de kiwi vai ser recheado com pavlova e os decoradores estão ocupados fazendo as montanhas e as camisas. Não para com os kiwis. Já que o apelido do pessoal da Nova Zelândia é kiwi, eu vou cobrir uma camada inteira com kiwi e também fazer um creme de manteiga de kiwi. Olá, kiwi! Quem tá fazendo o focinho da ovelha? Tô quase acabando aqui. Que bom, você é o cara. Você é o cara. Não. Você que é... Eu já disse que você é o cara. Tá bom, eu sou o cara. Ganhou. Beleza. Para a camada da ovelha, vamos cobrir essa belezura com marshmallows bem fofinhos para ficar parecendo um tapete mesmo. Põe os marshmallows, baby. Põe em todos os espaços que você vir. Não vamos deixar nenhum espaço vazio, tá bom, Drew? Bom. Bé. Hoje vamos dar uma festa para os nossos amigos neozelandeses. Estamos ansiosos para ver como ficou o bolo. Espero que eles tenham abordado bem o tema Nova Zelândia. Uma ovelha, quem sabe? Vocês estão ansiosos? Sim! Eu também! Nossa, que lindo! Que maravilha, Buddy! Esse bolo ficou simplesmente incrível. Temos uma ovelha, as camisas, as montanhas e também... Não esquece do kiwi. O kiwi. Ficou muito lindo. A bola de rugby, a bandeira, a ave em cima... A nossa cara. Quem quer comer bolo de kiwi? Tem uns kiwis voando. Acabei de receber uma ligação do MISC Global Forum da Arábia Saudita e... Eu não sei o que é isso. O MISC Global Forum é uma grande conferência que o príncipe criou para inspirar jovens empreendedores. Eles levam palestrantes do mundo todo e eles pediram um bolo pra gente. Vamos mandar um bolo para a Arábia Saudita? Vamos. Ah. Nós nunca enviamos um bolo para tão longe em toda a nossa vida. Quer dizer, não é todo dia que recebemos um telefonema da Arábia Saudita pedindo um bolo. Eles querem que o bolo mostre as origens da Arábia Saudita e também para onde ela está indo. Eles mencionaram um lugar que se chama Forte Masmak. É como se fosse um forte antigo, parece um castelo de areia. Por acaso é esse lugar aqui? Esse Isso. mesmo? Eu tinha pensado em fazer uma base firme mesmo na camada de baixo. Pensa comigo, vamos ter que fazer um bolo que aguente viajar de avião sem se despedaçar. Eu pensei em fazer o Forte Masmak na base. Essa estrutura é um ícone.
E é perfeito porque ele é bem baixinho. Eu acho que vai ficar perfeito para a base. Então você quer que... O forte seja a base. Aqui a gente põe as torres e os cantos. Em cima podemos colocar a metade de um globo e por cima do globo uma torre moderna e arrojada. A arquitetura deles é super moderna e eles estão construindo um dos prédios mais altos do mundo. Pode deixar que eu vou fazer um prédio bem moderno, uma torre... Isso, uma torre bem moderna. Aí, legal. Eu tenho que confessar, estou muito ansioso. Nenhum turista entra na Arábia Saudita sem permissão. Finalmente chegou o dia da conferência. Mauro, pega tá, o voo. Pode deixar. Olha, eu vou falar. Viajamos muito, mas conseguimos chegar. Eu estava tenso por causa do bolo e de como ele tinha chegado. É muito bom estar aqui e participar das palestras. A MISC é uma organização sem fins lucrativos. Ela foi criada em 2011 pelo príncipe Mohammed bin Salman Abdulaziz. Essa é uma excelente oportunidade de trazer os líderes e jovens líderes do mundo inteiro para ajudar a transformar os jovens árabes em cidadãos globais de amanhã. Vocês vão ver o bolo que fizemos. Essa foi a entrega mais distante que já fizemos. Caramba! Ah. Olha só! Muito bom! O que achar? Hã? Ficou incrível! Nós encomendamos um bolo do grande Bud Valastro. O Bud é o pioneiro em seu campo de atuação. Nós tentamos trazer todos os líderes para mostrar aos jovens que a MISC e a MGF podem ser representadas em diferentes formas, inclusive em um bolo. Eu quis representar a história da Arábia Saudita, capturar a essência do passado e do futuro. Foi exatamente isso que eu enxerguei quando eu vi o bolo. Eu vi nossas raízes, vi por onde estamos indo, vi a globalização, que é o nosso grande foco. Tratamos dos nossos jovens, tratamos do futuro. E aí, pessoal? Quem quer comer bolo? Agora que já sabemos como vai ser a parte de dentro do bolo de biltong sul-africano, é hora de ver como vai ser a parte externa. Honestamente, eu não sei nada sobre África do Sul. A África do Sul é um lugar muito bonito. Eu tô feliz por fazer esse bolo para homenagear a África do Sul. Porque o país é simplesmente lindo. É sério, na primeira vez que eu fui pra lá, eu achei que estaria dentro de um safari e veria nas ruas zebras passando entre os carros. Eu fui pra Joanesburgo e Cidade do Cabo. Conheci um lugar chamado Table Mountain, fui a alguns vinhedos. A vista era espetacular. Pra mim, é muito importante que esse bolo capte bem a essência da beleza natural da África do Sul e das pessoas que são acolhedoras. Podemos fazer a bandeira da África do Sul, acho que na frente. Beleza. Podemos representar também um safari, talvez umas girafas aqui, e podemos desenhar umas árvores. Perfeito. Essa aqui é a parte da frente, legal. Então temos que começar por aqui. Eu queria fazer algo especial para a loja de Bilton. Eles têm uma logomarca muito legal. Pedi para o Ralph esculpir para colocarmos em cima. Ele vai fazer um tubarão e uma girafa, sabe, para dar um toque de vida selvagem ao tema. E pedi para a Jessica fazer a silhueta da Table Mountain. Vou fazer um pôr do sol. E eu vou desenhar com um aerógrafo um pôr do sol em volta do bolo. Vai ficar lindo. Aqui está sua montanha, senhor. Ficou bem legal a combinação do céu com essas cores. Tá, vamos pintar as árvores. Eu gosto daquelas retorcidas. Vamos fazer umas árvores bem bonitas. Eu tô ansiosa pra ver o bolo. Um bolo de biltong? Tá de brincadeira, muito legal. O fato deles terem aceitado a nossa ideia de fazer esse bolo me deixou muito animada. Beleza, vamos lá. Nossa! Obrigado, meu Mauro! Deus. Caramba! Oi, pessoal! Nossa! Demais! Olha só esse bolo! Venham dar uma olhada! Olha! Uau! Ficou fantástico! O que vocês acharam? Ficou muito lindo! Quando eu vi o bolo, eu fiquei de cara! Ficou simplesmente lindo e com vários conceitos da África do Sul. A bandeira veio representando a coisa como um todo. E ficou simplesmente perfeita no topo do bolo. O tubarão aqui na água, essa paisagem. Qualquer um que tenha ido à África do Sul conhece bem esse lance das montanhas encontrando o sol no horizonte. Uhum. Cara, vocês acertaram um cheio. Tem biltong na massa do bolo. E, obviamente, nós recheamos... Ai, caramba! Um chutney de pêssego. Que maravilha! Vocês têm que experimentar. Então chegou a hora da verdade.
a hora deles experimentarem o bolo para ver se realmente tinha dado certo aquela mistura de sabores. Beleza, pessoal, um brinde. Vamos lá. Saúde. Meu Deus. Ficou bem gostoso. O bolo ficou... Eu nunca poderia imaginar. Ficou gostoso, não é? Eu não sabia se o bolo ia ficar gostoso, mas ficou maravilhoso. Eu simplesmente amei. Dá pra sentir o sabor meio picante. E também dá pra sentir o pêssego. É. Tá. Eu vou te falar. No começo eu achei que não ia ficar bom. Mas esse bolo deu muito certo. Quem diria que um bolo com carne seca ia ficar gostoso? Cara, muito obrigado. Não, obrigado mesmo. Foi um prazer. Que é isso? Quem sabe, se os clientes aprovarem, o bolo de Biltong pode ser nosso próximo sucesso. Você vai experimentar agora um bolo de Biltong. Para com isso. Mentira. É verdade. Nossa, que delícia. Pega o molde de rosas, porque eu pensei em fazer essa parte do bolo bem florida, sabe? Eu faço as rosas. Nós fizemos umas flores 2D para colocar no bolo flamenco. Agora eu tô fazendo as rosas. Elas parecem as rosas daqueles vestidos. Eu adorei. Quem terminar primeiro, traz pra mim. Eu queria que ficasse bem sensual. Olha que lindo, esse vai ficar muito bom. Quero mais algumas aqui. Quase terminamos as flores, agora as bolinhas douradas. Gostei. Estamos quase terminando. Oi. Ai, é tudo você. Bem? Tenho que confessar, eu tava assistindo e a dança é o máximo. Elas dançam, sapateiam, é uma dança muito passional e forte. Tive que chamar o Buddy para o palco porque ele é um dançarino. Dava pra ver ele sentindo o ritmo. Ele é esse tipo de pessoa. Dá pra ver na cara. Elas me chamaram pro palco e eu comecei a... Olé! Olé! É! Eu arrebentei a boca do balão. Aê! Olé! Olé! Muito obrigado. Bem. Por favor, eu quero ver meu bolo. Eu vou lá buscar. Eu tava dançando, mas eu tenho que trabalhar, né? Eu disse que sabia dançar. Que lindo! Que maravilha! Que maravilha! Olhem de perto. Caramba! Ele ficou maravilhoso! Divino. O bolo tem movimento, é gracioso e capturou bem a essência do flamenco. O toque de vermelho paixão ficou lindo. Olé! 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 O bolo tem as cores certas, é bem adornado. Ele capturou bem a alegria que é dançar flamenco. Você fez mais do que eu tinha pedido. Você foi maravilhoso. Foi um imenso prazer. Muito obrigada, muito obrigada. Delicioso. É um bolo bonito e gostoso, não é mesmo? Sem dúvida. Sim. Nossa, tá delicioso. Eu amei. É mesmo. Tá uma delícia esse bolo. O bolo tá delicioso. Parecia que ele tava dançando na nossa boca.